Então vem com nós, monstro. É isso aí, rapaziada. Começando aqui mais um vídeo pra vocês aí, certo? Antes de mais nada, eu vou pedir que deixe aquele like, se inscreva no nosso canal aí, certo, monstrão? É isso aí, rapaziada. Como vocês podem ver aí no penúltimo vídeo aí, eu trouxe a moto do meu irmão aí pra fazer revisão aí, certo? Agora a gente veio buscar aí, certo, monstrão? É isso aí, família. Começando aqui um videozão pra vocês aí de motovlog aí, daquele jeito. Aí a fanzó, o feizão tá aí, ó, de volta. Deixamos na sexta, pegamos hoje à tarde. Isso aí, família. Nosso canal tá indo aí agora, certo? Esse vídeo pra vocês aí, segunda-feira. Vou lançar esse vídeo ainda hoje pra vocês ainda, certo, família? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal aí, certo, monstrão? Botão pra casa aí. Leizão ficou zero de novo. Revisãozinha aí. Tem que fazer, né, família? Se quer ter negócio, tem que manter, tá ligado? Você que cuida dos bagulho aí, tem que fazer uma revisãozinha aí pra não ficar na mão, tá ligado? É isso aí, família. São Paulo tá aí, certo? Vídeo pra vocês aí, raizão aí de motovlog. Minha parte tá meio acelerada, mas é isso aí, família. Motovlogzão pesado. Vamos que vamos. Vai abrir ali, ó. Vai abrir, vai abrir, vai abrir, vai abrir. Vamos que vamos. Marcha. Aqui pra casa uma caminhadinha, hein, família. Isso é doido. Nós estamos na onde? Cidade Dutra. Pra quem não conhece, aqui é Cidade Dutra, família. Certo? Falando diretamente de Sampa. Não, família. Isso aí. Ô, caralho. Vamos embora. Metendo marcha. Que aqui é desse jeito. São Paulo é assim. Se não andar, os caras empurram, tá ligado? E é bagulho louco. Falo pra você. Você que manja andar em São Paulo, você anda em qualquer lugar, família. Que aqui o bagulho é tenso. É moto, é carro, é caminhão. É caminhão da NASA. Ai, caralho, que minha NASA é foda, tio. É zoeira. Mas é isso aí, família. Cortando o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.